Eu acho que sim, acho que é uma data boa, essa que a CBF e os clubes estão escolhendo para o dia 9, porque é um tempo em que, né, o vírus está baixando na maioria ou em quase todo o país, e também é um tempo bom para que os times voltem a treinar e ganhem uma preparação adequada para fazer um campeonato longo como é o Campeonato Brasileiro. Então, e nisso, se tiver a volta dos estaduais, também vai nos ajudar com o ritmo de jogo e tudo mais. Então, eu acho essa data uma data boa, mesmo que se estenda até fevereiro. Eu acho que não vai ter problema nenhum para nós jogadores e para os clubes, que nós, né, todo mundo quer que volte logo. E é uma data boa para que a gente volte. Então, a equipe vai dar tempo de todas as equipes se prepararem bem. E acho que todo mundo ficou feliz com essa notícia, né, dessa possível volta. E é isso. E a gente espera que volte mesmo, e, né, procurando fazer tudo adequado, como os clubes vêm fazendo. Mas que todo mundo está também ansioso para que volte a jogar logo. Essa é a nossa vontade, né, voltar a jogar logo. Sim, os treinos estão sendo bem fortes, né, na parte física, e hoje foi um pouco mais leve, né, pelo menos nessa parte física. Teve a parte tática, que é importante, já que a gente vá se acostumando novamente, né, e com o estilo de jogo que o Daniel quer. Hoje ele já colocou algumas ideias disso, então é bom a gente já ir fazendo isso desde o começo, porque vai ter um tempo bom para treinar, para a equipe ganhar essa condição física e também tática do que ele quer, né? E hoje teve um treino bom para isso, né? Acho que para a equipe fazer as jogadas, né, posicionamento, e isso é importante desde o começo.